Euge serve bona et fidelis, cuia in pauca fuisti fidelis. Sopra multate constituam dicitomi, 13 de fevereiro de 2024, terça-feira da sexta semana do tempo comum. Rejeitar as tentações. Carta de São Tiago, capítulo 1, versículos de 12 a 18, Feliz o homem que suporta a provação, porque, uma vez provado, receberá a coroa da vida, que o Senhor prometeu àqueles que o amam. Ninguém, ao ser tentado, deve dizer: É Deus que me está tentando. Pois Deus não pode ser tentado pelo mal, e tampouco ele tenta a ninguém. Antes, cada qual é tentado por sua própria concupiscência, que o arrasta e seduz. Em seguida, a concupiscência concebe o pecado e o dá à luz, e o pecado, uma vez consumado, gera a morte. Meus queridos irmãos, não vos enganeis. Todo o dom precioso e toda a dádiva perfeita vem do alto, descem do Pai das luzes, no qual não há mudança, nem sombra de variação. De livre vontade ele nos gerou, pela palavra da verdade, a fim de sermos como que as primícias de suas criaturas. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Arpadei. A leitura de hoje trata do grande tema das tentações. A intenção do apóstolo Tiago é, em primeiro lugar, dissipar todas as falsas imagens de Deus. Deus não tenta, Ele nunca quer prejudicar o homem. Mas este mundo foi obscurecido pelo pecado e vive longe de Deus. Agora o Senhor faz uso dessas circunstâncias, permitindo tentações como provações. Todos os que confiam nele, auxiliados pela graça de Deus, serão conduzidos pelas tentações a uma fé e santidade maiores. Portanto, Há uma grande diferença entre dizer que Deus leva à tentação ou que ele permite a tentação. Nos textos do Antigo Testamento, essa distinção às vezes não é muito clara. Temos de distinguir entre a vontade ativa de Deus, que é sempre direcionada para o bem? Não se deixem enganar, meus queridos irmãos, Toda boa dádiva e todo dom perfeito que recebemos vem do alto, descem do Pai das Luzes, em quem não há mudança nem sombra de fase. E Sua vontade permissiva, que é o que Deus permite que aconteça, como as tentações. Na leitura de hoje, o apóstolo Tiago insiste que as tentações vêm de nós mesmos, de nossa luxúria, quando não a vencemos, a concupiscência dá à luz o pecado, e o pecado provoca a morte espiritual. Isso é o que chamamos de vida de pecado. As advertências de Tiago devem nos estimular a levar a sério a luta contra o pecado, a não desanimar e a nos equipar com todos os meios espirituais para resistir a ele. Não é à toa que o Senhor nos promete a coroa da vitória, pois, ao resistir ao pecado, estamos demonstrando nossa fidelidade a Ele. De fato, essa é a motivação mais profunda dessa luta, pois o pecado pode ser tão sedutor para os sentidos, que é realmente difícil lembrar que o Senhor não está satisfeito com Ele. Nesses momentos, Devemos simplesmente nos apegar a Deus e, assim, mostrar a Ele nosso grande amor. Os pecados veniais e as imperfeições voluntárias também são obstáculos ao crescimento no caminho de seguir a Cristo. Suponhamos, por exemplo, que eu tenha o hábito de ser grosseiro em determinadas circunstâncias e que me deixe levar pelo meu temperamento. Embora eu me arrependa depois, não me esforço o suficiente para mudar e melhorar essa atitude. Dessa forma, estou impedindo o crescimento no amor, porque a bondade, em toda a sua grandeza, é um fruto do Espírito Santo. Outro exemplo: suponhamos que eu gaste muito tempo com o mundano. Além dos momentos saudáveis e legítimos de recreação. Na realidade, sei que não deveria passar tanto tempo na internet e em outras formas de comunicação desnecessária. Sei que esse tempo poderia ser melhor aproveitado, dedicando-o ao Senhor ou fazendo um trabalho que vale a pena. Mas minha curiosidade não permite a mudança e eu mesmo não estou disposto o suficiente porque criei o hábito e de alguma forma busco ou pelo menos permito a distração é claro que esses hábitos arraigados impedem o desenvolvimento de certas dimensões do seguimento de cristo pois são impedidos por nossas imperfeições voluntárias poderíamos dar muitos outros exemplos também da vida em comunidade como quando alguém toma certas liberdades que não estão previstas e não foram previamente acordadas. Essas chamadas liberdades acabam se tornando correntes que nos impedem de seguir em frente. Sem escrúpulos, devemos aceitar o desafio da leitura de hoje e usar o período da Quaresma que se aproxima para reordenar e reexaminar nossa vida espiritual. Isso pode ser muito útil para alcançar o objetivo de toda a vida espiritual: crescer no amor por Deus e pelas pessoas. Na antífona de hoje ouvimos as palavras do Senhor ao servo fiel: Muito bem, servo bom e fiel, já que foste fiel no pouco, eu te confiarei muito, diz o Senhor. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto Sicut erat in principio et nunc et se sopra multa te constituam dicitum in